Rondonense da rodagem. Ai, buraco. Rondonense da rodagem. Buraco. Cortando o mundão aqui, cortando o mundão no Estadão do Acre, que o buraco em cima do outro na correria. Meus jovens rondonenses da rodagem, abrindo o vídeo 2 pra vocês aqui no estado do Acre. Como é que vocês estão? Só na expectativa? Né? Estamos aqui só na correria, como sempre, nesse vídeo 2 pra vocês. Jasmininha tá ali mexendo no jardim ali, aproveitando esse solzinho maravilhoso aqui, paremos aqui na correria, né? Já bati aquele cafezinho massa, mas só um pouquinho de massa só pra dar uma alinhada, né? Pra dar uma... pra dar uma alinhada, né? Não, não, sim, moço, mas eu falei pra eles. Eu tô tomando, comendo uma massinha e tal, mas só de manhã, né? À tarde já cortei, gente. À tarde já cortei, comendo a maçãzinha, dando uma alinhada. Meu rondonense da rodagem tem que dar uma alinhada, né? Porque senão, meu Deus do céu, né? Como é que fica na correria, né? Como tá bonitinha. É, tá bonitinha mesmo, né? Então, meu povo, pra quem não sabe, pra quem caiu aí, dos avião cargueiro aqui no canal. É, rondonense da rodagem, fala pra vocês. Quem caiu do avião cargueiro aqui no canal aqui... Entendeu? Caiu aqui em cima da combosa para não quebrar nada, nem um osso. Então, nós somos um casal que estamos viajando aí o mundão. Nós somos novo aqui de canal, mas nós tem 3 anos que viaja na combosa, cortando o mundão, cortando esse Brasilzão. Então, somos um casal que viaja aí o Brasilzão todo. E atualmente estamos no estado do Acre. Vamos mostrar as culturas desse estado do Acre maravilhoso para vocês aí. Vocês não vão perder nem um centímetro dessa terra acriana aqui para vocês. Então, simbora pro vídeo. Meus queridos amados jovens, o Acre tá me surpreendendo, eu e a Jasmine tá ali, tá surpreendendo a gente, cara, as laterais da rodovia aqui 364, toda limpinha, que benção, eita, o estado acreano surpreendendo o rondonense da rodagem, dá uma olhadinha meu povo, as lateral da via tudo limpinha, eita Acre, hein? Rapaz, o Acrezinho tá surpreendendo a gente. Essa terra maravilhosa, essa terra abençoada. As laterais da via limpinha. Nós pegamos uns buracos lá no começo, mas aqui já tá tudo tampadinho. Que maravilha! Só benção. Tá crescendo. Tá crescendo. Tá evoluindo. Tá evoluindo. Simbora, gente. Vem com a gente. Vocês estão viajando com a gente, eu né? Eu gosto de rodar numa rodovia. Maravilha, né? Aí eu acesso a cidade Acrilândia. Entra, né, nesse posto. Esse posto é bem falado também. Algumas pessoas que viajam pra cá param nesse posto. A gente para, tem um hotelzinho, tem um banheirinho, 5 pila, né? Tem um banheirinho aqui no, entrando aqui antes de chegar em Rio Branco. Né, a gente quer mostrar esse posto pra vocês, que é uma das paradas aqui. Eu falo, né? Eu sempre falo com vocês, é uma parada obrigatória. Né, a gente já dormiu nesse posto também, já com a Kombi, né? A gente já dormiu nesse posto. Quando a gente veio do Acre, o ano retrasado, né? Aí a gente... Vou mostrar um pouquinho desse posto pra vocês aqui. Que é uma paradinha também obrigatória antes de chegar no Rio Branco. Aí eu vou aproveitar e tomar um cafezinho, né? Aí, gente, é o posto Ipiranga aqui, ó. Vou abrir aqui pra já mostrar pra vocês, né? Onde que as carretas ficam também. E é isso que eu queria falar pra vocês. Tem churrascaria ali. À noite tem um espetinho. A gente já comeu o espetinho dali também. Eu mais a Jasmine. E aqui fica a entrada da cidade de Acrilândia, né? Aqui no Acre. Um inscrito aí, um inscrito do meu canal, falou aqui que eu tava meio... Ele deu umas dicas, né? Ele, acho que uns 3 dias atrás, cara, tava bem ruimzão. Hoje eu tô melhor, graças a Deus. Hoje
né? Aí, porque me cortar as massas, aí eu só tô comendo massa agora só de manhãzinha, né? Só de manhãzinha, tomo um cafezinho com um pãozinho só e já era. Aí já à tarde eu não tô comendo mais massa mais não, né? E estamos aqui na entrada de Acrilândia. Vou dar um 360 graus pra vocês aí, tá? Capacete que lá vem pedrada aqui no Acre. Filma lá, filma lá, filma lá. Rapaz, aqui as pedras é bruta, hein? Colocou o capacete, chama. Já tô olha, capacetado. Olha o carrinho, olha o carrinho como é que passa, chuta. É, você vai arrancar o para-choque lá. Rapaz, tá animado, hein, meu filho? Bombizinho que não passa de zero. Não, não dá não, né, amor? Senão vai arrancar, ué. Senão aqui, gente, aqui é aonde que racha o bujão de gás. Meu de Deus, cara. Fala, meu jovem do céu. Aqui não tem buraco. Aqui tem catrela. Acho que é isso aí mesmo, catrela. Rapaz, mas buraco. Não é buraco. Bom, como é que a gente dá o nome... Ô, vocês estão ouvindo o barulhão da Combra, deixa ligado. Como é que a gente dá o nome pra isso aqui? Não é buraco não, amor. É o quê? Cadera? Cadera? Gente, no começo foi bem. Mas pra chegar no Rio Branco... Ô, cabe a roda e o carro encavala no asfalto, meu jovem. Meu Deus do céu, não dá, né? Rapaz, mas buraco mesmo, com força mesmo. Olha, olha aqui. Olha aí. Caramba, buraco mesmo, entendeu? Meu Deus do céu, rapaz. Aqui não é buraco, é catrela. A rondonencinha da rodagem já pegou a comboio, já tirou de dentro do buraco. Oi, espera eu aí, mulher. Meu Deus do céu, rapaz. É, rapaz, não pode vacilar não, mulher. Pega o carro e a casa e vai embora. E você toma no zóio aqui, não pode não. É doido, é? Meus jovens, chegamos aqui na boca do Acre. Aqui é a fronteira do Brasil, Bolívia, Peru. Essa aqui é a famosa Boca do Acre. Fronteira é Brasil, Bolívia e Peru. E tem fronteira com o Amazonas também aqui. Essa é a famosa Boca do Acre. O que vai pro Peru, né, amor? É. Jovens, cheguemos na capital do Acre, Rio Branco. Simbora, eu vou deixar o celular ligado aí na correria pra vocês. Quatro vias, duas indo e duas vindo. Ah, cheirinho de Acre. Ixi! Aí é.
que eu cheguei sem embreagem. Então vai ficar o próximo vídeo vai ser sem embreagem, né? Vou ver o que aconteceu. Porque eu tô sem embreagem. Acho que vocês ouviram aí raspando. Não sei o que aconteceu, aí vou no próximo vídeo. Vou filmar e ver o que aconteceu nessa questão dessa embreagem. Então, meu povo. Cheguei já sem embreagem ali, tá raspando muito, vê o que aconteceu. Mas já tô aqui na capital do Rio Branco. E o rondonense vai ficando por aqui. Tudo de bom e valeu!